pensei nisso, já pensava nisso faz tempo. Eu já fazia vários autorretratos com a câmera na mão, mas quando eu descobri que existia esse controle remoto, daí a coisa se transformou. Assim, eu pude fazer o que eu queria: colocar no tripé, pensar na arquitetura, pensar na fotografia diferenciada. Sou Fabiano Rodrigues, 38, skatista, fotógrafo, artista, pai, um pouco disso tudo. Tem uma foto no museu, mexeu muito, assim, com muita gente, com o mercado de skate, com pessoas ligadas a essa cultura, assim. E para minha surpresa, eu recebi o convite para andar de skate dentro do museu e estar usando o skate como plataforma de arte. Para mim, o Gonzalez, eu acho que é o único skatista no mundo que teria autonomia para andar de skate dentro do museu, assim. E eu pensei nele o tempo inteiro, assim. É, eu fui alguns dias antes para estudar o museu e tal, e sempre lembrando disso, assim, tipo, cara, o Gonza andou de skate dentro do museu. E eu fiquei na dúvida de andar de skate dentro do museu, porque ele já tinha feito isso. Como a proposta era diferente, era andar de skate e fazer o registro, me fotografar fazendo o registro de andar de skate, me confortou um pouco mais. Eu tenho esse problema de se alguém já fez alguma coisa que impactou, eu não quero repetir isso, entendeu? Praticamente não uso flash, odeio usar flash, eu abomino flash. Às vezes eu preciso usar, mas o meu trabalho todo de autorretrato é só luz natural. Eu fiquei 4 anos fotografando só luz natural, direto, assim. E essa foi a base, foi onde eu aprendi a fotografar de verdade. Natural de Santos, sempre vivi em Santos, eu morei em Santos a vida inteira.
Cara, eu nasci na praia. Eu primeiro surfei antes de andar de skate. Mas eu não tenho tanto contato com a natureza, assim. Mas eu gosto mesmo do concreto, eu gosto dos sims, eu gosto dos monumentos, das construções, eu gosto dessa loucura, assim, um pouco. Sempre fui muito consumidor de todas as mídias de skate, principalmente revista. E eu sempre dei atenção mais assim para as revistas que tinham edição de foto. E eu curtia muito mais quando a foto mandava na cena, não quando era uma manobra muito complicada. E aí meu primeiro autorretrato tá no zine aqui. Tá nesse zinezinho aqui. E fazendo um all-ride numa escada na Faria Lima. Eu já andei de skate em sete museus, instituições assim, e cada vez que isso vai acontecendo, vai surgindo mais convites. A Pinacoteca foi o lugar que mais eu consegui fazer todo o meu trabalho bem livre. Andar de skate no mobiliário, andar de skate na parede. Foi foda, assim. Teve um último agora que eu fiz no Rio de Janeiro, no MAC, em Niterói, que é um museu que é da arquitetura do Oscar Niemeyer. E era um museu menor. Mas ele é um formato de uma espaçonave, assim, ele é todo redondo. E ele é todo tipo um quarter, assim, redondo, perfeito, assim, em volta. Mas o museu é de. O chão é todo de tapete. Essas séries de autorretratos, por enquanto, às vezes me dá a impressão de que ela é uma coisa bem infinita, assim, sabe? Porque. Você nunca sabe onde vai parar. Colocar o skate e a fotografia como tudo que eu amo na minha vida, assim, e poder, de certa forma, passar alguma coisa para as pessoas que não entendem nesse universo, pô, é muito. Não sei explicar. Mas me dá um sentimento muito bom, assim, de trazer esse tipo de sentimento para as pessoas. Ai, ai, ai.